Opa, fala aí galera, meu, vocês hoje aqui com mais um vídeo dessa vez de Destiny novamente. Só pra continuar aquela série que eu tinha feito um pouquinho antes da Rise of Iron lançar, que eu vou trazer algumas dicas de snipers, e nesse vídeo eu vou explicar alguns conceitos básicos que eu acho que todo mundo deve conhecer pra caso vocês queiram aprender a jogar sniper. Então o primeiro conceito que eu tenho a falar aqui, são os mais básicos, óbvio, é o Hardscope, que é quando você já tá, ou você ou seu inimigo já tá com a mira posta em algum lugar. Daí quando a gente fala que o inimigo tá hardando, ou eu vou hardar em tal lugar, quer dizer que você já vai estar tá mirando nesse lugar. Tipo agora, é um exemplo bem básico de Hardscope. Eu vi que o inimigo tava ali, então eu continuei hardando mais ou menos à altura da cabeça. Porque caso ele apareça ali, eu teria uma chance maior de acertar ele. Então, o Hardscope, ele é um negócio muito útil pra quando você tem certeza que o inimigo vai aparecer nesse lugar. Então agora eu vou estar explicando um outro conceito que é um pouco mais complicado de se fazer na prática, que é o drag shot e o twitch shot. O twitch shot e o drag shot são coisas praticamente iguais, digamos assim. Só que o twitch shot não é completamente não é necessariamente um drag shot, um drag scope no caso. E o drag scope não é sempre um twitch shot. Então, vamos supor, agora vai estar aparecendo na tela. Vamos supor que a minha mira tem o ponto A, B e C. O twitch shot seria você arrastar a mira do ponto C ao B, ou do B ao A. E o drag scope seria você arrastar a mira completamente a um lugar pro outro. Tipo, do ponto A a C e do C pro A. É um pouco mais difícil, requer um pouco mais de prática. Se a sua mira ainda não é muito aprimorada, digamos assim. É bom que você treine bastante. Acha uma sensibilidade que você gosta de jogar. Eu, por exemplo, eu uso a 4 porque eu acho um bom balanceio, digamos assim. Entre a minha primária e a minha especial. Então, agora na tela vai estar passando um exemplo de um twitch shot. Que drag scope é um negócio realmente difícil de fazer e eu não vou ter um clipe agora pra mostrar pra vocês. Então vai o exemplo do twitch shot agora. Então agora eu vou estar explicando uma outra coisa que eu usei no clipe anterior do Twitch Shot, que é o Slide Snipe. O Slide Snipe é um negócio realmente mais difícil de fazer, para quem tá começando agora, mas é sempre bom eu explicar isso, porque quando você aprende, quando você mestra isso, digamos assim, é muito mais fácil você ganhar uma gunfight, você tá trocando de sniper com outro cara, porque ele não vai esperar uma snipada tão rápido. Então, o Slide Snipe, as dicas que eu posso dar aqui pra vocês. O Slide Snipe requer uma boa memória muscular. Então, se você acha que a sua memória muscular não é muito boa, pra quem não sabe, memória muscular é a habilidade que você tem de guardar a posição mais ou menos inimigos, tá? Mais ou menos isso. Eu não consigo explicar muito bem. Se você acha que a sua não é tão boa, tenta sempre. Tipo, o que eu posso explicar? Tem um jogo na internet, na própria internet você acha lá, você vai achar. Que você tem que acertar alvos e depois de um tempo o seu mouse desaparece. Então foi um dos melhores jeitos de eu treinar a minha memória muscular. Então o Slide Snipe requer muito isso. Então é bom vocês lembrarem sempre mais ou menos onde o inimigo tá, para vocês mesclarem bem o Slide Snipe, o Twitch Shot e o Drag Scope, tá? Então vai estar passando um exemplo de um Slide Snipe na tela. De já nessa porra? Ele me matou com essa porra aí também. Caralho, rápido. Nossa. Realidade isso aí? Então, galera, agora eu vou estar explicando um penúltimo conceito que eu quero falar aqui. Na verdade, antepenúltimo. Que é o jump shot. O jump shot requer muito mais cagada, pra você falar a verdade, pra você acertar, do que habilidade. O jump shot, pra quem não sabe, é quando, já o nome já explica, é quando você snipe o cara pulando, né? Em que vai ser mais ou menos isso que eu vou fazer agora, ó. É bem mais sorte do que skill. Você viu que minha mira não tava na tela, porque nesse jogo aqui, pra quem não sabe, o tiro não vai exatamente onde você mira, né? Quando você tá pulando. Então requer muito mais sorte do que skill. Agora eu vou estar explicando a outra coisa que eu queria falar aqui, que é o quick scope, né? O Quickscope, assim como o Slide Snipe, requer bastante memória muscular. Então é bom vocês treinarem bastante também o Quickscope. Então, o melhor jeito que. A dica que eu posso dar aqui pra vocês é lembrarem mais ou menos aonde sua mira vai aparecer. Quando vocês correm, pra quem não sabe, vai aparecer um triângulozinho no meio da tela, certo? Tentem lembrar
Porque aquilo ali vai ser exatamente onde Samira vai sair, onde Samira vai estar. Então tenta lembrar mais ou menos onde aquilo aparece. Vai ajudar bastante. Então agora vai estar aparecendo um exemplo de um Quickscope pra vocês. Boa! Agora vamos falar da última coisa que eu quero falar nesse vídeo aqui. É sobre o NoScope, certo? O NoScope, assim como o Jump Shot, na minha opinião, é mais sorte do que habilidade. Mas é sempre bom vocês manterem a centralização da sua mira no maluco que você quer matar de NoScope. Então, dito isso, então, tentem lembrar sempre onde sua mira vai aparecer, assim como no Quickscope e no Side Sniper, pra você ter uma boa memória muscular, que vai facilitar um pouco o NoScope. Então, agora na tela vai estar aparecendo o NoScope. A vitória foi sua e só sua. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado a todos que assistiram. Esse vídeo deu um pouco de trabalho pra fazer. Pra juntar clipes e tal. É um pouco demorado. Principalmente que eu não tenho muitos clipes aqui, porque o PS4 só deixa até 500 GB. Mesmo parecendo muito, não é muito. Então, espero que vocês deixem um like. Se inscrevam no canal, a gente tá quase chegando a 400 inscritos. E o vídeo era só isso mesmo. No próximo vídeo, provavelmente, eu vou estar trazendo algumas dicas de movimentação e como se posicionar melhor em questão do seu inimigo pra sempre ter a vantagem dele. Então, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo e foi. Eu só. Me deu tiro de Cara, tão sniper nesse colocando jogo. carros da. Ele Foda-se. teleportou.